Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso...
Já que a senhora me concede, gostaria de pedir que a senhora aceitasse o rosário meditado que gravei para a senhora, 41, e que a senhora convertesse os méritos que eu tive ao gravar, ao fazer esse rosário, em graças, e derramasse em primeiro lugar sobre o meu pai Carlos Tadeu e depois sobre todos os que estão presentes aqui e para duas pessoas em particular. Meus filhos, venho novamente hoje para dar a minha mensagem pelos lábios do meu servo para sempre eleito. Eu sou a Senhora do Rosário, sou a Mãe Dolorosa, que há mais de 100 anos repete sempre a mesma mensagem: convertam-se, mudem de vida, não ofendam mais a Deus nosso Senhor, que já está muito ofendido. Sou a mãe que da cova da Iria de Fátima continua ainda hoje repetindo a essa humanidade afastada do Senhor a mesma súplica: não ofendam mais a Deus, convertam-se, não cravem mais espinhos dolorosos no meu imaculado coração. Sim, o meu coração é transpassado por dolorosos espinhos todos os dias, que são nele cravados por cada pecado de cada homem. Por isso, peço a conversão. O que eu disse, repito: por cada pecado cometido, o pecador terá 10 anos de contaminação espiritual e de ação do demônio na sua vida, causando a ele todo tipo de sofrimentos. Para evitar esse mal e para evitar a condenação eterna das almas, peço conversão e penitência. Fujam do mal, fujam das ocasiões de pecado, fujam de tudo aquilo que o mundo oferece a vocês como um bem. Fujam e renunciem a toda tentação de Satanás. Vivam uma vida santa, na graça de Deus, na amizade de Deus, na oração, no sacrifício, na penitência, na meditação. Tanto interiormente como exteriormente, meus filhos, vivam na santidade, para que verdadeiramente eu possa encontrar vocês de pé ao meu lado quando meu filho Jesus voltar. Essa volta está próxima. As minhas aparições em Fátima, na cova da Iria, são o grande sinal do Apocalipse 12, que indica a vocês que os últimos acontecimentos que preparam para a volta do meu filho estão acontecendo. Por isso, convertam-se sem demora. Os últimos selos, os últimos segredos do Apocalipse agora devem se realizar. Aquilo que eu disse a Maximine e Melânia em La Salette e repeti depois em Fátima no meu segredo, vai realizar-se. Por isso, meus filhos, mudem de vida verdadeiramente, para que o Pai reconheça vocês dignos de habitarem com Ele no céu. Nada de manchado poderá entrar no céu. Por isso, purifiquem-se por uma vida de oração, sacrifício e penitência. O que eu disse em Monte Chiari, que foi a continuação de Fátima,
deve agora ser vivido por vocês inteiramente. Oração, sacrifício, penitência. Somente quando a humanidade reconhecer a grandeza das minhas aparições em Fátima e reconhecer que foi a Senhora da Zinheira que salvou o mundo da Terceira Guerra Mundial nos anos 1980, é que o mundo finalmente terá paz. Somente quando a humanidade reconhecer que foi obra da Senhora dos Pastorinhos o livramento da Terceira Guerra Mundial e cair aos pés dela, entregando cada um o coração, somente assim é que o anjo da paz descerá à terra e abençoará o mundo com a paz. Por isso, meu filho Marcos, é que eu te amo tanto, porque você, de há muitos anos, sempre ensinou isso aos meus filhos, sempre explicou aos meus filhos toda a grandeza e a importância de Fátima. Sim, você fez todos os meus filhos compreenderem que a minha aparição em Fátima foi decisiva e a causa para o livramento do século XX deste século da Terceira Guerra Mundial e de uma destruição mundial como nunca antes houve na face da Terra e nunca mais haveria. Você mostrou aos meus filhos o quanto o mundo deve a mim, deve a Fátima, deve aos meus pastorinhos. E assim as almas sentem no seu coração a necessidade de me amar, de me consolar, me obedecer e seguir as minhas mensagens com fidelidade. Por isso, meu filho, hoje, seja abençoado por causa dos filmes da minha aparição em Fátima que você fez. Sim, seja abençoado. Você será curado. Será curado pelos modos que escolhi. Será curado pelo carinho e pelo amor de quem verdadeiramente te compreende, entende e ama. Será curado por uma graça especialíssima do meu coração. Será curado pela força do meu amor materno, que precisa de você para ainda chegar a tantos filhos que não me conhecem e por isso se perdem no pecado. Eles não são maus, não têm uma natureza má, mas por ignorância pecam. E se não tiverem o conhecimento da verdade, se não conhecerem o meu filho, se não conhecerem a mim e as minhas aparições a tempo, de tanto pecarem, assumirão uma natureza má que tomará o lugar da boa. Só você pode arrancá-los desse charco de lodo de ignorância e pecado onde eles vivem. Por isso preciso de você, ainda por algum tempo aqui na terra, para me tornar ainda mais conhecida e amada. Por isso, agirei e curarei seu coração através da chama de amor do meu coração imaculado. Sim, você deve anunciar aos meus filhos que devem converter-se o mais depressa possível. Todos os castigos que agora estão acontecendo no Brasil e no mundo são avisos de Deus para que se convertam. A luz que você viu nos céus esses dias é o grande aviso que Deus em breve dará um basta a tantos crimes, pecados e maldades. Eles não escutaram o meu chamado desde La Salette de Fátima. Não escutaram o meu chamado de amor nas minhas 1.800 aparições no mundo todo. Não escutaram o meu chamado de amor aqui.
Por isso, eles têm que ser parados. E Deus vai parar todos os pecadores com os mais tremendos castigos. Por isso, peço oração, conversão e penitência. Sim, meu filho, as minhas imagens continuaram a chorar, os meus quadros continuaram a chorar, e os seus também, porque o céu já não suporta mais tanto pecado, tanta maldade, tanto ódio e ingratidão ao Senhor e ao meu coração. Sim, meu filho, abençoo a você, você cuja dor por ver a ingratidão de tantas almas para comigo e para com você mesmo, ao ver tanto pecado, tanto mal, você sofre e essa sua dor se irradia até por muitos quilômetros e se materializa visivelmente nos seus quadros, para que as pessoas compreendam quanto é grande o seu sofrimento, o seu martírio, meu pequeno mártir, que no silêncio e no escondimento sofre pregado na cruz com meu filho Jesus e comigo. Sim, você, meu filho, cujo amor, cuja chama de amor por mim é tão forte, que se esta chama pudesse se irradiar, queimaria, dissolveria tudo num raio de 40 quilômetros. Sim, nos sinais que eu própria fiz com que se revelassem nas suas fotos a intensidade dessa luz, dessa sua chama de amor ali, ficou registrada. Sim, esta intensidade de amor só você a tem por mim, pelo Senhor e pelas almas. Feliz daquele que se unir a você, pois terá essa mesma chama de amor assimilando-a de você, e se tornará também, como você, chama incandescente de amor, um outro sol incandescente de amor na terra, em meio a tanta escuridão. Eu te abençoo e digo, filho meu, esta semana, a cada vez que você transmitiu o filme das minhas lacrimações número 2 para os meus filhos, você tirou 1000 espinhos do meu coração, você tirou 1000 espadas de dor do meu coração. Sim, todos os filmes que você fez me consolam muito, mas especialmente este, pois mostra as minhas lágrimas dolorosas e as lágrimas do meu filho para o mundo todo, e eles sentem então a necessidade de me consolar e de trabalhar para mim, para me ajudar a salvar as almas. Por isso, continue mostrando-o a todos os meus filhos, para que eles venham de todas as partes do mundo secar as minhas lágrimas. Sim, eu desejo oração e penitência, reparação. Os pecados do mundo transpassam a abóbada do céu e já clamam vingança diante do Senhor. A vingança já tem vindo e virá ainda muito mais tremenda se não houver conversão e penitência. Sou mãe, e uma mãe faz tudo pelo seu filho. Tenho feito tudo para a salvação dos meus filhos, mas eles não querem aceitar o meu amor. Por isso eu choro, por isso eu sofro, porque não fazem nada para evitar os terríveis castigos que estão vindo. Oração e penitência. Se isso for feito, e se a minha aparição em Fátima for reconhecida por todos os homens como causa
do livramento da guerra no século XX, e se os homens cumprirem a minha mensagem, com certeza o meu coração imaculado triunfará. A você, meu filho Marcos, que há tantos anos tanto fez e tanto faz para que os meus filhos todos conheçam a minha mensagem de Fátima e compreendam a grandeza dela, a você que tanto me tornou conhecida e amada, e aos meus pastorinhos, que tem, você que tem um verdadeiro coração fatimista, abençoo, e a todos os meus filhos agora, atendendo ao seu pedido, derramo as graças do rosário que me ofereceu sobre todos os meus filhos e também o seu pai que você ama mais que tudo. Abençoo a todos e a estes objetos santos de Lourdes, de Fátima e de Jacareí. Onde quer que um desses objetos santos chegue, estarei lá viva levando as grandes graças do Senhor. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós os amamos ilimitadamente. Imprimi em nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos o desejo de vos buscar incessantemente. Ó Maria, vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando cairmos no pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam. Concedei que por meio do vosso imaculado e materno coração sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Assim seja. Amém.